João Henriques e sou o promotor da IFBB Professional League em Portugal e organizo o evento Mr. Big Evolution Pro, que vocês no Brasil conhecem simplesmente por Portugal Pro. Esses eventos aqui em Portugal começaram em 2018, na altura em que a IFBB Professional League começou a ter promotores pelo mundo inteiro. Nós fomos dos primeiros e começámos logo no primeiro ano com um show profissional com quatro categorias Pro, em que tivemos o Adi Chopin, logo no primeiro ano, na 212, tivemos o Men's Physique, Bikini, Men's Physique, e foram as quatro categorias que tivemos no primeiro ano. No segundo ano, em 2019, já tivemos quase todas as categorias, excepto o Fitness e 212, porque nesse ano tivemos Bodybuilding, tivemos muitos atletas, foi um dos principais shows na Europa e demos acesso direto ao Mr. Olympia de Las Vegas, assim como já tínhamos dado em 2018. Em 2021, o nosso evento dá 10 acessos diretos ao Mr. Olympia de Las Vegas, dá pontos aos restantes classificados e, para ter esses 10 acessos diretos, o nosso evento tem uma classificação superior. Nós damos acessos diretos em Bodybuilding, em Men's Physique, Classic Physique, Women's Bodybuilding, Women's Physique, Wellness, Bikini, Figure, Fitness e 212 libras. Portanto, são todas as categorias que existem na IFBB Professional League, têm acesso direto no nosso show ou Olímpia, ao Mr. Olímpia nos Estados Unidos. O evento é sempre realizado no Casino de Estoril, que é uma sala premiada como sendo a melhor da Europa em termos de luz e som. Já ganhou vários prémios da especialidade e é uma sala muito bonita, é uma sala dispendiosa, mas é o melhor que nós podemos ter para que o atleta de culturismo seja valorizado. Os atletas profissionais não pagam nada aos promotores para participar do evento. Os atletas profissionais pagam um fee anual, que é o ProCard, à IFBB Professional League, que é sediada nos Estados Unidos, e depois nós, os promotores, organizamos o evento e temos todas as custas associadas à realização desse evento. Sim, é bastante dispendioso, porque, para você ter a noção, um promotor paga por categoria. Para ter uma categoria de bodybuilding, você paga 20 mil dólares, mais prize money. E depois vai somando todas as categorias que você quer adicionar. Só em categorias e prize money, o nosso domingo custa 110 mil dólares. Só o domingo, já não contando com o evento amador, que também tem um custo consoante o número de cartões profissionais que nós daremos nesse evento amador. Então, eu, para dar acesso ao Olympia, no Open, no 212, Classic Physique, Men's Physique e todas as outras categorias femininas, eu tenho um custo. E é o custo da categoria mais o custo do prize money. Nesse caso, a nossa prova dá um prize money de 43 mil dólares, que também é pago pelo promotor, juntamente com o preço das categorias. E esse custo é 110 mil dólares para o nosso evento. Sim, é possível assistir ao evento do local e é uma das nossas poucas fontes de rendimento. O nosso rendimento num show profissional, ao contrário do amador que paga a inscrição, é apenas o ingresso na sala, o Backstage Coach Pass e algumas pinturas que a gente faz aos atletas. Portanto, o retorno é bem reduzido. Normalmente temos uma sala com 1000 espectadores e vendemos os ingressos todos. Este ano, por causa da Covid, a sala está reduzida. Podemos apenas vender 300 ingressos e isso fez com que nós
tínhamos bastante prejuízo com o evento profissional este ano, o que não acontecia nos outros anos. Portanto, para assistir ao evento, o que é que nós, a solução que nós arranjamos para todo o mundo poder assistir foi tentarmos criar uma estrutura de live streaming, que aqui na operação desta sala é muito dispendiosa, porque as câmaras têm que ficar muito longe, tem que ser material de muita qualidade, e só para montar uma estrutura de streaming com plataforma vai na casa dos 9 mil euros. Não sei a tradução disso em reais. Pelo que nós optámos por não fazer o streaming, mas o pessoal começou pedindo e nós tentámos arranjar uma solução. Normalmente, um streaming das provas aqui da Europa tem um custo, para a pessoa que compra o serviço, tem um custo de 20 euros. Normalmente é vendida a 19,99 euros. Nós queríamos que todos os brasileiros assistissem, então reduzimos o preço para metade e tentámos fazer uma pré-venda para ver se o pessoal está aderindo à existência do streaming. Se toda a gente aderir, e teremos a pré-venda até o próximo sábado, se toda a gente concordar em nos ajudar, então nós conseguiremos montar um streaming e custear pelo menos essa despesa de transmissão. E então nós estamos estudando também a possibilidade de fazer upload do vídeo de toda a competição para quem comprou o streaming poder fazer o download do vídeo e postar nas redes sociais e utilizá-lo como quiser. E portanto, se você ama o desporto como eu amo e quer ajudar a divulgar os atletas brasileiros, pronto, nós gostaríamos muito de contar com a vossa ajuda para podermos lançar as imagens do nosso evento para o mundo inteiro e ter cá sempre os atletas brasileiros, que para nós são da maior importância para o prestígio deste evento, que queremos que seja sempre o maior da Europa. Obrigado, Brasil, pelo carinho, pela audiência, e até ao evento.